liquidificador voltou. E ele pode ser seu por R$0. Fica até o final do vídeo que eu te mostro como. O mini liquidificador é o queridinho para quem ama praticidade. Ele possui copo de vidro, lâminas de inox e carrega via USB. Perfeito para preparar o seu Nice Milk fresquinho em segundos ou até mesmo smoothies, cremes e muito mais. E ele voltou com uma promoção incrível. Quanto mais você comprar, mais barato o liquidificador fica. Os descontos são progressivos e o seu liquidificador novinho pode sair de graça. Corre pro link da bio e garanta o seu antes que esgote.